pessoal, aqui é a Maíra e hoje vim falar se Meninas Selvagens vale a hype. Eu fiz esse quadro aqui no canal pra falar sobre livros que são muito hypados e as pessoas às vezes ficam com vontade de ler e acabam comprando. Muitas vezes se decepcionam porque compraram pela hype e não sabiam necessariamente se era o livro ideal pra elas. Então hoje eu vim falar um pouco sobre essa leitura, né, o Meninas Selvagens, escrito pela Rory Power, foi publicado aqui no Brasil pela Galera Record, e a tradução é da Marcela Filizola. Bom, aqui o texto da capa fala que é um terror feminista em meio a uma epidemia. E aí eu acho que talvez isso possa assustar as pessoas ou fazer acreditar que é uma coisa ou outra. Eu não acredito que esse livro aqui tá fazendo nenhum discurso em relação a feminismo ou não. E ele também não tá indo contra nada, porque aqui, na verdade, são histórias de mulheres diferentes vivendo numa situação bem difícil e bem caótica de sobrevivência. E às vezes precisando ser o que a gente chamaria de selvagem, né? Então não é um livro que ele vai falar, vamos questionar o patriarcado, vamos mostrar como as mulheres são oprimidas na sociedade, não sei o que lá. Não é sobre isso que se trata a história. A história, então, é dessas três amigas que moram nessa ilha, porque elas são estudantes da escola Rexter, e há 18 meses atrás surgiu uma doença lá, eles chamaram depois de Tox, e a maioria dos adultos não sobreviveram e nem os rapazes da ilha, então só sobraram essas garotas, e elas estão quarentenadas lá porque as autoridades, né, o CDC, é o Centro de Controle de Doenças, é uma coisa assim, lá dos Estados Unidos, eles quarentenam elas lá e eles enviam comida, coisas que elas precisam. Só que assim, cada vez mais elas têm recebido coisas podres, coisas piores possíveis, em piores estados. Então quando aparece uma coisa interessante é aquela selvageria, né? Pra conseguir comer, quem que vai ficar com um pedaço da laranja, esse tipo de coisa. E também tem toda uma estrutura de hierarquia entre as meninas, né? A tal dessa doença, ela causa mutações nas pessoas. E não são, ai, mutações tipo X-Men. Não, são só coisas estranhas, fazem você ficar com, sei lá, um braço de lagosta, o outro vai fazer você ter um olho de peixe, o outro vai, sabe? Então nada é realmente assim, vai fazer você ter poderes, não. E eu acho muito interessante essa coisa que é quase como se as meninas estivessem se mesclando com a natureza. Então eu acho que ele é mais um livro sobre estranhamento e te fazer pensar nas coisas que mais te dão nervoso do que vamos ter um discurso sobre alguma coisa em específico. Uma coisa muito interessante é as personagens, a relação das personagens, né? Essas três amigas, uma delas desaparece, então as outras duas têm que procurar elas. A gente tem o ponto de vista dessa menina que desapareceu e das outras duas. E assim, nenhuma dessas personagens é super cativante, super boazinha, super, ah, sou fofa, vou torcer pra essa personagem. Porque elas estão nessa situação em que elas precisam ser o pior delas mesmas pra poder sobreviver. Isso cada uma à sua maneira, né? Algumas serão mais ferozes, outras menos, mas é muito interessante que mesmo elas tendo personalidades bem diferentes, uma sendo mais agressiva, outra sendo mais intelectual e tudo mais, todas elas entendem que aquilo é uma questão de eu não posso parecer fraca, sabe? E eu acho muito interessante também é que nesse ambiente aí distópico é meio como se não tivesse nenhuma expectativa em relação a quem você deveria ser, você só é quem você precisa ser. Então é como se a gente visse essas pessoas da sua forma mais crua, sabe? Eu acho isso muito interessante nessas distopias em que a gente consegue ver esse tipo de coisa, em que a estrutura das regras, né, de quem que controla a nossa vida, né, quem que faz a gente ficar na linha, quando isso desmorona, como que a gente se comporta? Eu lembro de ver esse tipo de coisa e ter essa sensação no Sob a Redoma, do Stephen King, também Dança da Morte, também do Stephen King, mas essas distopias, assim, de fim do mundo, em que nós precisamos reestruturar como que a gente vai viver e como que a gente faria isso se a gente tivesse a oportunidade, porque querendo ou não, elas estão presas nessa ilha e não tem ninguém lá do governo indo checar como é que elas estão fazendo, se elas estão sendo justas ou não umas com as outras, se tem pessoas que têm privilégios lá. Vira uma nova regra. Compararam esse livro também ao Senhor das Moscas, mas eu não li ainda, então não vou saber opinar. E outra coisa que eu acho muito interessante é a escrita da autora. Ela tem uma escrita bem imersiva, ela tem descrições muito bonitas, e essa coisa que eu falei assim, das meninas quase se misturarem com a natureza selvagem que tá crescendo em volta, sem ser podada, sem ser limitada, né? Como eu falei, é a mesma forma como essas meninas estão se comportando, não tem ninguém ali pra cortar a erva daninha, pra dizer que
você pode crescer para lá ou não. Elas estão soltas, assim como a natureza lá dentro. Então eu acho que é muito interessante esse tipo de reflexão que ela dá e essa situação um pouco estranha. Essa sensação de estranhamento também eu senti com a aniquilação, que é esse universo que é tudo muito esquisito, assim, e você é colocado em conflito, você é colocado para vivenciar essa coisa que você não reconhece, sabe? Então eu acho que ele tem muito dessas coisas e essa é a minha preocupação de avisar para as pessoas antes que elas forem ler. Porque eu acho que o legal dessa história é que ela é desafiadora pra gente como leitor. Eu acho que a forma da narrativa que ela conta, ao final também, nada é mastigadinho aqui, nada é como você leu nos outros livros do YA. É quase como se fosse uma experimentação de narrativa para permitir que você mergulhe na história e na sua imaginação, sabe? Eu acho que é um exercício muito bom da gente, como leitor, entender o quanto a gente é importante para a construção da história, porque ela não vai te dar tudo mastigadinho aqui, ela não vai falar assim, ah, então, aqui nós temos a estrutura não sei o que lá, aqui não, ela vai te jogar nesse mundo e ela vai falar assim, viva isso, e aí você vai completando essas lacunas junto com as informações que ela te dá. Então dependendo, aquilo pode ser realmente aterrorizante, dependendo do que tá na sua cabeça, sabe? Eu acho que ela dá muitas camadas aqui e talvez você termine a leitura sem ter todas as respostas que você queria, mas tendo a experiência que a autora queria. Ela quer tirar um pouco dessa nossa noção de segurança, de que a gente conhece tudo do mundo que a gente tá, sabe? Ela quer te jogar numa situação em que você não tem tudo certinho, tudo programado, onde as regras que a gente conhece não valem mais. Então eu acho que é como se a gente tivesse realmente um portal. Se você saísse agora, tivesse um portal aqui na porta do seu quarto e você entrasse nele e você caísse simplesmente nesse mundo da história, não ia ter ninguém chegando e falando pra você, olha, aqui é assim, olha, aqui, nananã. Não, você ia estar tipo, meu Deus do céu, o que que está acontecendo aqui? Olha que loucura essas pessoas, olha o que eu vou precisar fazer para sobreviver aqui nesse universo, nessa ilha completamente isolada. Aqui fala que o livro é um terror, eu diria mais que ele é um horror, assim, porque ele tem essas cenas de gore e tal, e eu acho que ele é muito mais de te deixar perturbado do que aterrorizado, eu acho. Mas no fim das contas, se eu recomendo, sim, eu recomendo ele muito, porque eu acredito que a gente deveria se desafiar um pouco quando a gente tá lendo, ler alguma coisa que deixa a gente um pouco perturbado, um pouco fora, assim, do nosso prumo, sabe? E que também faz a gente exercitar esse músculo que muitas vezes fica ali meio adormecido, sabe? De leitor passivo, em que a gente só observa a história e aí a gente quase meio que já sabe o que vai acontecer e a história acaba. Porque essa história aqui também, ela não tem uma estrutura linear de tipo, ah, apresentação, aí vai ter o desafio, né? Início da jornada, aí vai ter um clima, aí depois uma resolução. Não, ela não tá preocupada com isso. E eu acho importante também a gente se expor a esses tipos de narrativa diferente, sabe? Pode parecer um pouco arrogante, talvez, da minha parte falar isso, mas eu sinto que é quase como se a gente visse um filme que não é norte-americano. Um filme que tem uma estrutura diferente da que a gente está acostumado, ou até um filme que seja norte-americano, mas que seja indie, que não seja dentro da indústria. Então eu gosto dele por isso e eu recomendo por isso. Eu recomendo que vocês tentem se desafiar, tentem ter essa experiência que pode ser até que você não goste no final, falar assim, ah, esse tipo de livro não é pra mim, mas que vai te tirar daquela coisa costumeira, vai te tirar do que você já leu várias vezes. E eu acho que quanto mais a gente lê livros assim, mais a gente fica acostumado com esse exercício de ser um leitor ativo. Pensar o que a gente está lendo, refletir sobre a leitura, ser crítico sobre as nuances e sobre diferentes estruturas de escrita, porque não existe só uma. Então, gente, foi isso. Agora vocês têm informação para saber se esse livro é pra você ou não, apesar da capa ser muito linda, você pode gostar ou não. Mas se fosse por mim, eu diria assim, dê uma chance, saia da sua zona de conforto, leia um livro um pouco estranho de vez em quando. E bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Uma boa leitura pra vocês e até mais. Tchau, tchau.